10 km e 50 minutos todos os dias. É certo fazer isso? Dandy, vamos lá, cara. Você está correndo do mesmo jeito, 50 minutos, na mesma intensidade. Tipo, porque se é 10 km e 50 minutos, você está dando o mesmo estímulo, né? Aí eu te pergunto, é 10 km e 50 minutos na areia, na subida, ou é tudo reta no mesmo plano? Porque se você parar para pensar, se você variar o terreno, o estímulo já vai ser diferente, mesmo sendo 10 km e 50 minutos, ok? Porque o terreno vai ter uma ação totalmente diferente com o seu corpo, deixando mais intenso ou menos intensa essa atividade, beleza? Então tem que pensar nisso, você está alterando o terreno, você está alterando o estímulo, ou é todo dia o mesmo estímulo? O que vai acontecer é que se você não provoca o seu organismo a dar uma guinada nele, ele vai atingir um platô. Se você está pensando em melhorar o desempenho, cara, dificilmente você vai melhorar o desempenho você correndo 10 km e 50 minutos. Vai melhorar durante um tempo. Daqui a pouco você atinge um platô, não tem mais como melhorar isso aí. Você vai ficar parado nisso aí. Você tem que estimular, você tem que dar estímulos mais fortes, tem que dar estímulos mais calmos. Você tem que trabalhar esse sobe e desce para gerar uma supercompensação no seu organismo. Beleza? Agora, se você está pensando só em bem-estar e saúde, ficar na recomendação de saúde, cara, tá tranquilão. E se o seu corpo vai se adaptar a esses 10 km, 50 minutos aí, tá de boa. Você tá ali, ó, trabalhando o seu coraçãozão, tal, vascularizando o seu corpo, chegando sangue no cérebro para pensar melhor, né? Liberando aquela endorfina. Tá de boa, tá tranquilo. Tudo vai depender do seu objetivo, beleza? Se tá certo ou se tá errado fazer isso.